A paz do Senhor, meus irmãos. Vou postar um vídeo aí do meu casamento. Mas foi tudo abençoado por Deus, irmão. Que Deus abençoe. Só basta nós orar, nós crer, tudo vai dar certo, irmão. E eu pedi de Deus, eu gastei quase nada, irmão. Foi só, olha como Deus é. Deus abençoe, irmão. Só basta nós crer, orar ao Senhor. E Deus dá, irmão. Deus entrega a bênção. Eu não gastei nem muito, irmão. Deus é muito maravilhoso. Deus entrega a nossa bênção assim que nem eu nem imagino. Olha como o poder da oração faz. É o poder da oração. Só basta tu crer. Sem fé é impossível agradar a Deus. Se tu tiver fé, Deus vai fazer assim como o meu casamento aí. Olha, dá uma olhadinha aí, ó. Postura que os cônjuges devem proporcionar uma outra enquanto viver. Olha como tá E bonito também aí coordenar nosso para a casamento continuidade hoje. sagrada instituição da família e para que os filhos que são herança do Senhor Já tá sejam bonito, criados né? em retidão e respeito. O casamento contribui também para o bem-estar da Hoje sociedade e nosso para a casamento garantia aqui mediante na a boa igreja ordem Benzema. familiar e Eu tô pureza muito feliz. e a santidade Ai, realidade nossa pela igreja sua tá. bênção. Deus instituiu essa união desde o primeiro casal no Jardim do Éden, para a felicidade de toda a humanidade. A partir Tá de então, bonito o homem hoje. e a mulher têm que ser Deus unidos proverou pelo tudo. casamento. Pode Obrigado, ser que o Brasil, casamento que proverou tudo. é um contrato E só tem legal de comida. uma união espiritual. A palavra de Deus expressa que o casamento deve ser honrado por todos. Assim, aqueles que se casam decidem honrar a união. Amém? Glória a Deus. Cadê as alianças?